Imagina desenvolver um futuro melhor. Imagina trazer a família mais próximo nesse processo. Imagina, mas esse processo te toma só minutos por dia. Imagina criar leitor. Esse vídeo te dá as ferramentas necessárias para fazer esse processo ler realidade, independente de maneira que você ler, língua que você papia ou maneira que você está ocupado. Ora que não fala do filho, não está se referir a qualquer criança ou crianças na sua vida, qualquer criança que você está partilha um livro com ela. Na partilha histórias com o filho, busca construir uma fundação para aprendizagem no futuro. E como 90% de seu cérebro se desenvolve nos primeiros 5 anos de vida, nunca é tarde para desenvolver amor para livros, mesmo que o filho tenha 1 mês de idade. Crianças que estão lendo livro regularmente têm média de vocabulário 5 vezes mais desenvolvido que outra criança. E que as crianças que estão lendo livro regularmente é 3 ou 4 vezes mais provável de desistir de escola no futuro. Como pai, foi o primeiro professor de bufídio e professor mais importante de bufídio. Não tem nenhuma atividade mais importante para o sucesso de seu filho, como experiência e leitura de livro junto. E se você envolver em uma história, você aprende mais do que você simplesmente ler livro para eles. Esse processo ali é aquele que nos chama experiência de partilhar livro. Você também descobre que leitura dessa maneira pode ser tanto divertido para pais como crianças. Hora de leitura é mais do que aquele livro em si. Hora de leitura é hora de família. I'm cuddling with you. I know, it's nice to cuddle. É uma chance de abraçar companheiro, sentar junto, sentir junto e sentir confortável junto. Mas se você tem experiência nesse processo de leitura, você também descobre, mas é que está acontecendo de noite para manhã. Li tem 5 sugestões que te ajudam a chegar a essa conclusão. Número 1, fazer hora de leitura parte de sua rotina diária. Que importa se de noite antes de deitar ou hora que o filho acorda de manhã? Partilhar livros na mesma hora todo dia te dá aos dois uma coisa para esperar ansiosamente. Número 2, prepara caminho. Fiche a televisão. Lê sentado na cadeira, na cama, na mesa, em qualquer lugar onde é que nós dois estamos juntos, confortável e perto de companheiro. Número 3. Envolver o filho na história. Aquela parte lita varia dependendo de idade e habilidade de criança. Para bebê, ponta para livro e identifica objetos no livro. 3 poditos. Ai, 4 gatitos. Mesmo que você use a palavra ainda, seu cérebro está desenvolvendo e está observando tudo aquilo que você está falando. 1, 2, 3, 4. What is this? Digger. Digger? Se o filho é criança de 1 a 3 anos, deixa ele falar o que ele está hoje no livro. What is this? Car. It's a car. This one. School bus. It's a school bus? Oh my god. School train. School train. Bike. It's a bike? What is this one? Helicopter. Helicopter? Você pode também perguntar para identificar o que está passando em uma foto de livro. O dog pegou o baby e levou ele lá para cima para fazer o quê? Repetir a resposta de bufete e adiciona qualquer coisa. Estava sujo, foram tomar banho. Mira, o que passou? Chorando. E por que está chorando? Para crianças de jardim, fazer perguntas que te começam com pamode. Não tem frutas? Onde? Onde estão as frutas? Oh, imagina, fazer pergunta que tem sim ou não como resposta.
Se possível, personaliza histórias que Busta conta. Relaciona histórias a qualquer situação na vida de Bufídio. El monkey, a serpiente, el sapo, bailando, como Natalie. Así baila Natalie. Half for Sarita and half Natalie. Para Natalie. Brown bear, what do you see? Assim que a história começa a ter a familiar, Dishala adiciona palavras, hora que mostra, mas já sabem. Red bird, what do you see? I see a... Yoda cookie, amigo. Número 4. Sigue passos de Bufídio. Deixa Bufídio decidir onde que tá vai com a história e seguir nesses passos. Black bus. Black car. Black bus. It's a black car? Black bus. It's a black bus? Wow, what is that one? Pink bus. Pink bus? Wow. Another version. Another book? Okay. Mira, Hugo. Deixa eu virar a página de livro. Se ele quer ficar o tempo inteiro numa página. Que color é este? Yellow. Yellow é? Amarillo. Usa aquele tempo para pensar sobre o que eu estou hoje na fotos de livro e fazer perguntas. Se o filho tem um brinquedo favorito, vou poder ser criativo e envolver aquele brinquedo na história também. Pode bem descobrir que o filho está querendo ler aquele mesmo histórico bom muito bem. O que está fazendo a mão? In the small, small pond. Okay, we'll read that one first. Yes. Mas se ele para de ler, para. Sem questão de quanto tempo que já tem. I'm all done. You're all done? Lembra. Mas seu interesse é crítico. Partilhar livros deve ser sempre uma experiência positiva, não estressante. Acima de tudo, divirte-se. O dog levou ele, sabe aonde? Em cima da cama da mamãe. Lembra, mas o entusiasmo de ser contagioso. Pular. Follow me, shouted Gossie. Usa vozes diferentes para caráteres diferentes. Ler mais devagar para criar suspense e ler mais rápido durante cenas mais insistentes. In a bowl full of mush. And a quiet old lady who was whispering hush. Tudo criança gosta de música. Head, canta à vontade. Shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Mostra apoio e entusiasmo. Can you tell me what is this mouse doing? Cutting the fruit. Muito bem. Se a criança identifica um objeto ou cor corretamente, elogia-lo. Thanks. Good job. Mas lembra, mas é começo de ser correto tudo bem. My beat and belt. It's okay. This is a watch, but it looks like a belt. Se gostou desse vídeo ali. Boi e Bufídio estão no caminho de sucesso a longo prazo. Infelizmente, o caminho de vida é cheio de obstáculos. E um de que os obstáculos é tempo. Mas tem um monte de maneira de ser criativo. Hora que Jebu desenvolver uma rotina, Buta bem descobre que Bu pode partilhar um livro com criança em qualquer lugar. No autocarro, na praça, no restaurante, ou enquanto Buta espera no lugar de consulta para o doutor. Tenta deixar uns livros no carro, no carrinho, ou até na carteira ou mochila. Muda título de livros de vez em quando para manter o filho interessado. Vou poder até deixar os códigos de que livros que ele quer carregar com esse. I know, that's a good book, isn't it? E se você pode ler o livro está na língua que você entende? O que você diga? Você também descobre que qualquer alguém pode partilhar livro com criança, independentemente de língua que ele aprende ou habilidade de leitura. Do you see what happened here? Tenta escolher um livro com fotos que você gosta. Aqui. For what? Papi com o filho sobre fotos que nós estamos hoje.
aponta objetos familiares na livre papel sobre eles. This is a lock, right? And this is the key. Usa a imaginação e inventa uma história através de fotos que você olha no livro. Embaixo das escadas, lá na lavanderia. Isso. Não sei quem eles foram fazer lá, mas eles foram lá. Acima de tudo, lembre de sempre envolver o filho nesse processo. Essa conversa que está requerida para ler qualquer palavra que está naquela página. Qualquer estratégia que você usa para partilhar livros com a criança, mais importante é que ele convive entre nós e não lê aquela história palavra por palavra. A hora que a criança lê um livro com bom, todos seus sensos têm envolvido. É uma experiência completa. Seu olho se concentra na página. Ele te ouve com voz suave. Ele te sente o cheiro familiar. Ele te usa essa palavra para falar o que ele te ouve no livro. E ele te sente quentura de bom abraço a hora que eu sinto junto. E te sente proximidade de segurança. Não te espera, mas esse vídeo ali já dá não só ferramenta para mostrar modo que você partilha um livro com o filho, tanto como inspiração para ler. Você é melhor para o filho. Você tem o poder de fazer impacto no seu desenvolvimento. Você tem o poder de dar ao filho o melhor presente que tem, uma promessa de um futuro melhor. Você tem o poder de criar um leitor.